Fala galera! Madhouse, que é uma dessas produções de terror oitentistas condenadas ao ostracismo, um slasher de gosto duvidoso por conta de cenas envolvendo crianças e um enorme cão Rottweiler, foi proibido no Reino Unido e só conseguiu ser liberado por lá 20 anos depois. Prepare-se para voltar à era de ouro do VHS com Videonasty's Revival. Lançado em 1981, ano em que os cinemas americanos foram invadidos por slashers de todos os tipos, Madhouse, ou There Was a Little Girl, ou ainda A Casa da Escuridão, o título que o longa-metragem recebeu no Brasil, embora seja considerado um slasher, ele, na verdade, é uma mistureba de vários subgêneros do terror. Se levarmos em consideração que o slasher surgiu a partir do giallo, Madhouse se aproxima muito mais do subgênero italiano do que dos filmes americanos de serial killers. A trama acompanha Julia, uma professora de crianças surdas cujo aniversário está se aproximando. Embora seja motivo para comemorações, a data também traz más recordações à moça, lembrança dos tempos de criança, quando ela era maltratada por sua irmã gêmea Mary. Irmã essa que, por conta de graves distúrbios mentais, está internada num hospital psiquiátrico. A pedido do seu tio, o padre James, Julia vai visitar Mary na esperança de deixar o passado para trás e se reconectar com a irmã. Mary, no entanto, tem outros planos: fugir do sanatório e fazer a Julia sofrer novamente. Quando a moça de fato consegue escapar e mortes estranhas de pessoas ligadas à professora começam a acontecer, a Julia passa a acreditar que sua vida pode estar em perigo. Embora tenha lá seus momentos, A Casa da Escuridão carece de ritmo e lógica. Da metade do segundo ato até o final, o filme descarta o suspense psicológico para abraçar o absurdo em prol de uma questionável reviravolta. A idade é outro fator que prejudica o longa-metragem. Madhouse envelheceu mal. Algumas sequências que 40 anos atrás deixavam as plateias de cabelos arrepiados, hoje arrancam risos involuntários. Quem dirigiu o filme foi o grego Ovidio Assonitis, aquele que tretou com James Cameron no início de sua carreira. Comentei sobre esse episódio aqui no canal já faz alguns anos, no vídeo sobre Piranha 2, que eu gravei para o quadro Piores Filmes de Todos os Tempos. Embora Cameron apareça listado como diretor, o Ovidio, que era produtor executivo, o demitiu após 2 semanas de filmagem por diferenças criativas. A Assonitis sabe como criar cenas tensas, e as melhores cenas envolvem um cão Rottweiler, embora alguns trechos, por conta da tecnologia atual, a versão que eu assisti era uma versão remasterizada para Blu-ray, então a imagem estava um espetáculo de nitidez, a gente consegue perceber os truques que foram utilizados nos momentos em que o cachorro ataca. Ora, porque as vítimas aparecem com braços bem fortes, à la Popeye, usando obviamente um protetor de mordidas por baixo da roupa. Ora, porque o animal é substituído por um boneco. A cena mais impactante do longa também perdeu força por conta da modernidade. Estou falando da abertura, que começa com uma tela escura e aos poucos vai revelando uma imagem ao fundo. À medida que essa imagem vai se aproximando, percebemos que são 2 crianças, 2 meninas, uma de pé balançando a outra numa cadeira. De repente, a que estava em pé pega uma pedra e passa a desferir golpes violentos no rosto da outra. Dá pra ver agora, né, nitidamente, descaradamente, que a menininha foi substituída por um boneco. Naquela época, início dos anos 80, o público não tinha essa malícia e muito menos os censores britânicos, que caíram de pau em Madhouse. Os ataques do Rottweiler, de fato, são bem violentos. Uma sangria desatada. O cachorro, inclusive, mata uma criança de 9 anos. A versão que eu assisti era a Uncut e não tinha essa cena. Pra falar a verdade, eu não sei nem dizer se ela chegou a ser filmada. Tudo indica que não, por conta da sua complexidade.
Porém, fontes na internet especializadas em Nests afirmam que Madhouse só conseguiu ser liberado no Reino Unido em 2004, após a remoção de certo trecho polêmico. Vai saber, né? Se a Sonnets acerta o passo quando o cão feroz entra em ação, em outras situações, ele entrega resultados anticlimáticos. Há uma cena na casa da Julia, por exemplo, onde as luzes começam a piscar inexplicavelmente, sugerindo que há algo sobrenatural no ar, e quando a personagem sai para investigar, encontra o zelador Zé Ruela brincando com o disjuntor. Aí não, né? Esse humor soa deslocado e não combina com a atmosfera do filme. A Casa da Escuridão está disponível completinho da Silva Sauro no YouTube. Se você vem acompanhando essa playlist dos Nests ou tem fascínio por produções obscuras da década de 1980, vale a pena dar uma espiada. Há mais acertos do que equívocos aqui. O cão Rottweiler é o maior atrativo, como eu disse antes, mas há também a fotografia classuda e a ótima trilha sonora, composta pelo maestro italiano Riz Ortolani, o mesmo compositor da trilha de Holocausto Canibal. Obrigado por sua audiência. Lembre-se do like maroto, isso é legal, é importante, ajuda a divulgar o canal. E me seguir nas minhas redes sociais para você ficar por dentro das novidades. Tchau e até a próxima!